Queres fazer uma equipa boa ou uma equipa engraçada para mim? Para eu fazer um jogo com ela? Então vai ao site Foothead, cria a tua equipa e envia o link para a zona de comentários. Aí mostrarei a fazer um jogo com a tua equipa que criaste. MyFifaShop.com. Compra coins pelo melhor preço e com 100% de segurança. Olá pessoal, daqui é o Rafael Lyon e hoje trago-vos o tema e time outra vez, portadores. Desta vez vou levar a equipa francesa da Ligue 1. E como podem ver, troquei de formação. Tinha a formação 4-2-3-1. É uma formação boa e só tenho um ponta de lança, né? Que é o Lacazette, o Tots Lacazette, que é um espetáculo. 90 de velocidade, 82 de remate e 80 de cabeceamento. Portanto, perdedores, tenho aqui o International Man of the Match, Matuidi, o James Rodrigues e o Iniema. E aqui nos laterais tenho o Tots Bedim e o Tots Aurier, que são grandes bestas. E aqui nos extremos tenho então o... no médio esquerdo tenho o Lavezzi e no médio direito tenho o Lucas Moura. Então, sem mais demoras, predadores, vou encontrar o nosso adversário. Ok, já está. A latência está boa, vamos lá. Ok, vou escolher aqui o branco. E então vamos ver a equipa dele. Vamos ver como a equipa é. 81 de overall, é uma Bundesliga. Exatamente, é uma Bundesliga. E tem ali então o Elia, o Olich. Tem ali o De Bruyne, que é muito bom, é um jogador. Um jogador não raro. É um grande jogador mesmo, e tem ali dois infones. Então, perdedores, veja como é que este jogo corre. Vamos ver. Preciso ter muita sorte. Isso, Bedinho. Vai, vai. Bora, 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 bora. Bem, bem jogado. Bem jogado. Vai, vai. Lavezzi. Não sabia que a personagem dele ia estar parada. Não sabia. Foi um erro dele. Portanto, perdedores, já é o primeiro gol. Lavezzi. Mas agora foi uma surpresa minha. Reparem bem. O defesa dele ficou parado. Portanto, está 1-0. Bora! Vai Lacazette! Vai Lacazette! Mete aqui para cima! Bem jogado! Lucas! Tira o remate, Lucas! E está lá dentro! Grande gol de Lucas! Sim senhor! Bem colocado! Fez ao guarda dizia tocar na bola. Lucas Moura a finalizar com sucesso. Portanto, perdedores, é Lucas Moura outro cavalo. Eu adorei sempre o Lucas Moura. É pequenino e é muito rápido. Está ali então a assistência de Lacazette. Então está 2-0. Lavezzi, bem jogado! Ai não! Isso! Vai! Vai! Vai Lucas! Vai Lucas! É toda tua Lucas! Lucas! Lucas remata e... caneco meu! Ai não! Tira David Luiz! David! Oh! Ai mãezinha do céu! Ai as shortzinhas aqui, os ressaltos ali... Já transformou, perdedores! Sabem o que são os cagões? Os cagões chegam à altura, se transformam, já está! Cagão! Super cagão! Olha ali, muito ressalto para ali, por claro ali... Estou a tentar tirar a passar? Não, estava ali um gajo à frente... do David Luiz, portanto está a 2-1. Bora, bora, bem jogado, bem jogado, bem jogado, vai, tira o remate e grande defesa, meu, aí, man, aí está, bem jogado aqui, Lavezzi, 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 tira o remate, Lavezzi, está lá dentro, grande gol do Lavezzi, sim senhor, ali, com o seu drible, muito bem, não sei se o Lavezzi mas chegou a marcar exatamente, então, dois gols do Lavezzi, muito bem, então está 3-1. Ok, perdedores, final da primeira parte. Estamos para a segunda parte, estamos a ganhar 3-1. Mas isso na segunda parte foco mais em encontrar mais o Lacazette, porque o Lacazette é muito bom. Pronto, encontrar basicamente os três, o Lavezzi, o Lucas Moura e o Lacazette são os três. São os grandes jogadores, né? E eu não sei porque ele não tem estado a jogar quando fiz o terceiro gol. Ok, olha. Ok, apesar de ele existir, mas. Vamos ver como é que corre a segunda parte. Vamos ver. Calma. Então, é para continuar em frente. Eu não disse para tu. Isso, é nosso. Vai, Aurier. Vai. Tira. Tira. Então, ninguém quer tirar a bola, meu. Então, meu. What? Vai. Vai, James Rodrigues. Vai. Travou. Bem jogado. James Rodrigues remata e está lá dentro. James Rodrigues a finalizar com sucesso. Ok, perdedores. Está muito lego. Não sei o que está a passar, mas está de vez em quando para, depois volta, para, depois volta. Portanto, ali, James Rodrigues, abri ali com a bola, travo e ali a finalizar com sucesso. É sucesso. Ainda está 4-2. Vai. Então, man. A minha defesa está mesmo estúpida hoje, meu. O que é que se passa? David Luiz, falha. Eu estou mais perto da bola. Vum, vum. James. Cruzou. David Luiz. David Luiz. E está lá dentro. David Luiz, rapaz. Esta defesa... Pode ter enganado ali na parte defensiva, mas quando vai para os canos está lá dentro, com a grande cabeleira dele. Olha só para este cabeleira, meu. Poxa, então, perdedores, está 5-3.
Isso, Matuidi. Enquanto ali para o meio, para Lacazette. Aí está Lacazette. Lacazette remata e está lá dentro. Lacazette a finalizar com sucesso. Grande remate Lacazette. Ele a tentar fazer a falta por trás e Lacazette a ter. Não vais mudar a falta. E chega ali a correr, feito um cavalo e finalizou com sucesso. 6-3. Ok, perdedores, final do jogo. Ganhámos 6-3, metade do gol dele, né? Então está ali dois golos de Lavezzi, um do James Rodrigues, um do Lacazette, um do Lucas Moura e outro do David Luiz. Portanto, perdedores, aí está a vitória por 6-3. O melhor jogador em campo foi então o Lacazette. Então, se vocês gostaram, cliquem no gostei e adicionem os vídeos aos favoritos. Também não se esqueçam de seguir nas redes sociais para não perder nenhuma atualização. Ok, perdedores? Então, muito obrigado por assistirem. Fiquem bem. Até à próxima.